Presidente da República de Esloca, da Suíça, participa do Fórum Econômico Mundial. Presidente da República, José Ramos Horta, delegação de Esloca, da Suíça, e a segunda semana, onde participa do Fórum Econômico Mundial. Também é um convide o presidente do Fórum Econômico Mundial, Borges Brandy. Se o Estado considera, o evento internacional tem né, uma oportunidade de a promoção ba potencialidade turística a Timor-Leste. E a Suíça, o Presidente da República, se é assomou com alta entidade do Senado Seluc no investidor balão, que coalizou é, com o Programa de Cooperação e a Área OIUEN. Presidente da República, José Ramo Jorta, com a delegação de Fale Timor-Leste, e é com a Nulo Recém-Ida Parlamentul Național aprobă agenda vizită a prezidentului Republica Brazil în Suiza și a lansat nulul recensia, fulgând în râa, râa nulul recensia, cu voturi a favor, hat nulul recensia, contra zero, nu abstențion zero. Aderiți și meniți, bineveniți